Ele vai lá, vai ele abre a parte atrás e outro. Ele vai manobrar lá e vai pegar. Tempo tranquilo, favorável. É, não, mas não, não, não é isso. Ela é só com ganchado. Só com ganchado é diferente de controle. Lá eu vi só vira pra cá. Só pro fio.